Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula, e hoje é a nossa aula de matemática, a nossa segunda aulinha de matemática da semana. Isso mesmo! Então vamos lá, né? Mas antes nós iniciamos com o que? A nossa canção do dia. E amanhã é sexta-feira. Então, estamos encerrando mais uma semana de aulas, não é? Então, eu aguardo você, né? Então, vamos lá, vamos começar, iniciando com a nossa canção do dia. Então, eu quero ver você cantando juntamente comigo. Seu lobato tinha um sítio, ia ia oh. e no seu sítio tinha um cachorrinho, ia ia o. Oh. Era au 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 para cá, era au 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 para lá, era au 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 para todo lado, I, ia ia o. Oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. e no seu sítio tinha um gatinho, ia, ia, oh. Era miau, miau, miau pra cá, era miau, miau, miau pra lá, era miau, miau, miau pra todo lado, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E no seu sítio tinha uma vaquinha, ia, ia, ô. Oh. Era mu, para pra cá, era mu, para pra lá, era mu, para pra todo lado, ia, ia, ô. Oh. Seu lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. Oh. E no seu sítio tinha um patinho, ia, ia, ô. Oh. Era quá, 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 pra cá, era quá, quá, quá pra lá. Era quá, pra todo lado, ia, ia o oh. seu lobatu tinha um sítio, ia, ia, o, oh. e no seu sítio tinha um porquinho, ia, ia, o, oh. era um, um, oink que pra cá, um, oi um, oink pra lá, era oi oi oink pra todo lado, ia, ia, o, oh. seu lobatu tinha um sítio, ia, ia, o, oh. E no seu sítio tinha uma galinha, ia, ia, ô. Oh. Era cococó co pra cá, era cococó co pra lá, era cococó co pra todo lado, ia, ia, ô. Oh. Seu lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. Oh. E no seu sítio tinha um pintinho, ia, ia, ô. Oh. Era piu, piu, piu pra cá, era piu, piu, piu pra lá, era piu, piu, piu pra todo lado, ia, ia, oh. No seu lobato tinha um cachorro, au, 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 au. No seu lobato tinha um gatinho, miau, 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 miau. No seu lobato tinha uma vaquinha, mu, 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 mu. mu. No seu lobato tinha um patinho, quá, qua quá, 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 quá. No seu lobato tinha um porquinho, oink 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 oink. No seu lobato tinha uma galinha, Coco. cocó có, No seu lobato tinha um pintinho, piu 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 piu. E aí ô. muito bem, então vamos lá para a nossa aula de hoje. Então, a Ana vai colocar o slide, certo? Olha aí, vai organizar aqui a câmera, tela. Matemática infantil 5. Data 10 de junho, professora Luana. Vamos lá. Olha aí, vamos iniciar revisando os nossos números naturais. Os números naturais são chamados de naturais porque eles não se repetem, não é? Eles não irão se repetir nessa sequência. Então vamos lá. Nós temos aqui um, a setinha apontando aqui ó, embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Muito bem. E agora nós vamos revisar de um por um. Que número é esse que a gente não viu nessa sequência? Zero. A gente não viu porque zero é nada. Então vou levantar zero dedinhos. Tô levantando algum dedinho? Não, porque zero é nada. Todos estão baixados, quietinhos. Não é? é zero. Então e aqui não tem nenhum bonequinho. Zero, nada. Aqui, número um. Coloque um dedinho aí para eu ver. Um, muito bem. Vamos contar quantas meninas tem. Uma, apenas uma menina, a mesma quantidade do numeral. Numeral um, muito bem. Depois do um, quem é que vem? Dois, dois. Coloquei dois dedinhos para eu ver. Dois. Vamos contar aqui quantas crianças. Uma, duas, um dois, dois exatamente a mesma quantidade isso depois do dois três três muito bem número 3. como é que eu coloco três dedinhos três muito bem vamos contar quantas quantas crianças uma duas três a mesma quantidade né? no dedinho lá em cima é a mesma quantidade das crianças três muito bem olha aí e agora que numeral é esse quatro quatro isso é o número quatro como é que eu coloco quatro dedinhos mostrei para mim hum, ó quatro um dois três quatro Quatro dedinhos, muito bem. Vamos contar a quantidade de crianças. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Muito bem. Depois do quatro. Vem o numeral. Cinco. Diga comigo. Cinco. Isso. Como é que eu coloco cinco dedinhos? Essa quantidade aí, cinco, como é que eu coloco? Uma mão completa. Um, dois, três. 4, 5. Muito bem. 5 dedinhos. Isso mesmo. Vamos contar quantas crianças nós vemos aqui? 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem. A mesma quantidade. 5. Depois do 5, quem é que vem? Que número é esse? 6. Isso, número 6. Muito bem. 5 em uma mão e um na outra mão seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos contar quantas crianças? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Muito bem. Seis também. Depois dos seis, quem é que vem? Sete. Sete. Isso mesmo. Sete. É esse numeral. Então vamos lá. Aqui agora, vamos contar quantas crianças? Uma, Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Como é que eu coloco sete dedinhos? Cinco em uma mão, dois na outra mão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Muito bem. Depois do sete, quem é que vem? Que numeral é esse? Oito. Diga comigo. Oito. Isso. Numeral oito. Quantos dedinhos? Como é que eu levanto oito dedinhos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Cinco em uma mão e três na outra mão. Muito bem. Vamos contar a quantidade de crianças que nós vemos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Muito bem. Depois do oito, quem é? Quem será que vem? Né? Vamos ver. Quem será que vem após o oito? Nove. Isso. Nove. É o último numeral da sequência dos números naturais. E como é que eu coloco nove dedinhos? Vamos ver? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Muito bem, vamos contar as crianças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Muito bem. Encerramos a sequência dos números naturais. Agora, nós vamos para a família do número 1, um, certo? Por que número 1? Um? Porque 1 um está sempre na frente. Então, 1 um e o 0, 10. 1 e o 1, 11. 1 e o 2, 12. 1 e o 3,

10. Nós paramos aí a quantidade de dedos. Por quê? Porque 10 é as duas mãozinhas completas. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Olha aí, 10. Certo? 1 um, e o 0. Vamos contar as crianças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, o um 1 e o um, 1, um, forma o quê? 11. Repita comigo. 11. Muito bem, vamos contar as crianças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vimos 10 e depois do 10, vem o 11. Quem, é, quem será que vem depois do 11? O 1 um e o 2. 12. Repita comigo. 12. Isso, 12. 1 um e o 2. 12. 1 e o 2, 12. Muito bem. Vamos contar as crianças. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Então vimos 10, depois onze depois doze quem vem após o 12? um um e o três treze repita comigo 13. vamos contar as crianças um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze muito bem depois do treze quem é que vem o um e o quatro k

O 2 e o 0 é 20. Então, essa palavra 20 vai estar sempre na frente. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Vamos lá fazer a contagem. Que numeral é esse? O 2 e o 0 é 20. Vamos fazer a contagem dos peixinhos.

Observe a imagem abaixo, depois pinte. Tem alguns números aí, tem 23, 20, 25, 28, certo? Aí tem esses, 20, 23, 25 e 28, vários deles. De azul, você vai pintar os balões que possuem o número 23, o 2 e o 3. De vermelho, você vai pintar os balões que possuem o número 28, o 1 e o 8. De amarelo, você vai pintar os balões que possuem o número 20, o 2 e o 0. E de verde, você vai pintar os balões que possuem o número 25, o 2 e o 5, ok? Aqui você vai completar a sequência, ó. Escreva a sequência de 10 a 29, já tenho 10. Aí você vai 11, 12, 13, 14. Chegou aqui, ó. Esse tá ligando para esse. 15, 16, 17, 18, 19. Esse está ligando para esse. 20. 20, 21, 22, 23, 24. Vem para cá. 25, 26, 27, 28, 29. Qual é o conjunto que tem os números da sequência de 20 a 29? Marque com um X. 20 a 29, aqui tem 4, 5, 10, 13, 17, 16, 21. É de 20 a 29? Não, marque um Então, você não marca um X. Aqui, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 sim marca um x no, no, no meio e aqui 3 4, 6 7 9 12 13 17 18 22 25 não então você só marca um x no do meio OK? observe os números do quadro e faça o que se pede eu tenho os números aqui 22 28 20 24 25 26 21 27 23 e 29 Escreva os números do quadro acima em ordem crescente 20 e 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Você vai escrever nessa ordem. Depois você vai escrever na ordem decrescente, do, do maior para o menor: 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21 e 20. Ok? E aqui você vai continuar escrevendo: aqui tem 21, 21, continua nos outros, do mesmo jeito: 22 até o 29, ok? Uma atividade super. Fácil, que vocês já são muito inteligentes e eu tenho certeza que vocês vão caprichar beijo até a próxima aula tchau tchau!